Feriado de Tiradentes, tô saindo de São Paulo, vou visitar meus pais em Pederneiras e eu lembrei de alguma coisa, de um negócio que pode ser interessante. O caminho mais rápido de São Paulo para Pederneiras, Bauru, para aquela região ali do interior, é Castelo Branco e Marechal Rondon depois. Só que quem conhece sabe que é um caminho sem muita diversão, sem muita curva, sem muito atrativo. Lógico, primeira vez que você faz, tudo é novo, mas depois que você faz durante um tempo, é um tanto maçante. Para começar, os primeiros 200 km até a Castelinho, praticamente é uma reta, não tem muita coisa. Lá perto da Castelinho tem um pouco mais de relevo, um pouco mais bonito, mas não tem tanta novidade. Então, o que eu costumo fazer quando eu venho por esse caminho? Em determinado momento, de acordo com o meu tempo, eu saio da Castelo, eu pego um dos acessos à direita e eu vou sentido Marechal Rondon, isso antes de Botucatu. Esse trecho na Marechal costuma não ser muito usado, por quê? Porque é um trecho com menos infraestrutura, é um trecho que passa por dentro de cidades, mas também, por sua vez, é um trecho muito bonito. Outro inconveniente são os pedágios, lembrando. Mas também é um trecho muito bonito, é um trecho com muitas curvas, é um trecho com um cenário um pouco mais rural, que eu particularmente gosto muito. E principalmente até a chegada em Botucatu, que tem ali uma serrinha, que tem até uma capela, um mirante bonito. Então, sempre que eu tenho um pouquinho mais de tempo, em determinado momento eu saio da Castelo Branco e eu acesso essa estrada. Essa estrada pode ser acessada de qualquer momento da Castelo Branco, sendo que, se você sai no quilômetro 23 em Barueri, sentido Santana do Parnaíba, Pirapora do Bom Jesus, tem uma estrada que chama Estrada dos Romeiros. Essa estrada ela é muito bonita, ela tem umas curvas muito gostosas de fazer. Tem a polêmica em relação à poluição do rio, tem gente que fala, pô, mas o que você gosta naquela estrada? Aquela estrada é fedida. Bom, enfim, eu particularmente gosto muito daquela estrada. Tem a estrada do parque ali, que ela é rodeada de carvalho, é tudo muito bonito. Então, de acordo com a disponibilidade, eu saio da Castelo Branco e acesso a Marechal Rondon, isso antes de Botucatu. Depois de Botucatu, vira também rodovia, não que isso seja ruim, para quem está com pressa, para quem quer chegar, é a melhor opção, que é o caso aqui da Castelo Branco. Pela Marechal Rondon, a decisão foi acertadíssima de sair da Castelo Branco. Como é feriado, a Castelo estava com o trânsito pesado. Aqui na Marechal, além de eu encontrar a estrada praticamente toda recapeada, a tinta estava novinha, tinha muito pouco trânsito, pouquíssimos carros. Então deu para curtir bastante. Essas curvinhas aqui, às vezes na velocidade média da estrada já é mais divertido do que andar 200 por hora na Castelo. Uma coisa bacana é sair de casa com mais tempo do que você precisa para chegar. Assim, sempre que aparece alguma novidade na estrada, alguma coisa diferente, você tem a possibilidade de fazer uma foto, de parar um pouco, de conhecer algo novo. Inclusive pegar algumas estradas novas. O que eu sempre faço é o seguinte, eu sigo pelo roteiro original até parte do caminho, vou dando uma olhada no tempo, como que tá as condições. Em determinado momento eu pego uma estradinha vicinal, às vezes eu faço isso programado, eu vejo no GPS ou vejo em casa antes de sair, às vezes eu faço também por acaso, pego uma estradinha e vamos ver onde que isso dá. E nessas eu já conheci muita coisa, já vi muita coisa diferente. No final das contas, a gente sempre fica agradecido de ter errado o caminho. É isso aí, pessoal. Bom feriado para vocês. Eu sou o Tom, esse é o Destino Incerto. A gente se vê na estrada. Um abraço. Tem muita coisa aí que me enrolei. Castelo Branco. Bom, é isso aí, pessoal. Vou lá, bom feriado para vocês. Vamos que vamos.